O tema que nos traz aqui é da maior importância e merece o máximo respeito. O relatório Dar Voz ao Silêncio, da Comissão Independente para o Estudo dos Abusos Sexuais de Crianças na Igreja Católica Portuguesa, apresentado esta semana ao país, certamente não tem este título escolhido ao acaso. Dar voz ao silêncio coloca-nos perante uma obrigação moral. Tem de haver uma maneira de falar com equilíbrio, com compreensão, com justiça e, sobretudo, com sensibilidade de conteúdo tão difícil. É impossível saber à partida se conseguiremos, mas temos a responsabilidade de o tentar fazer e é isso que tentarei aqui. O critério cimeiro que nos deve aqui nortear, eu diria praticamente o único, é de não falharmos às pessoas que deram o seu testemunho, pessoas a quem o relatório se refere como vítimas, mas para as quais cada vez mais olhamos como sobreviventes à realidade e ao trauma do abuso sexual. Nossos concidadãos, cuja coragem, cujo sentido cívico, cujo sentido de humanidade e de responsabilidade perante os outros, os e as levou a terem de reviver e de relatar aquilo por que nunca deveriam ter passado, em nome de fazerem tudo por garantir que nunca mais ninguém tenha de viver o mesmo que eles e elas viveram. Sem dúvida, mais do que vítimas, mais do que sobreviventes até, são um exemplo para nós. Não podemos enterrar as suas vozes com o nosso silêncio. O esforço que temos que fazer é mínimo em comparação com o que eles e elas tiveram de fazer. A fasquia que nos é colocada é, contudo, bem mais elevada do que habitual nesta casa. Não podemos fazer de conta que nada aconteceu, não podemos aviltar com a política do costume o seu testemunho, mas não podemos falar sem fazer para que alguma coisa mude. Da parte do LIVRE, gostaria de deixar aqui alguns compromissos iniciais. Apresentaremos iniciativas e acompanharemos iniciativas de outros partidos, como já apresentámos e como já acompanhámos no passado, para a revisão e alargamento dos prazos de prescrição para crimes de abuso sexual, em particular de menores. E no caso de menores, como é evidente que tem de ser, estipularemos nessas iniciativas que o alargamento dos prazos de denúncia e de prescrição devem ter em conta a natureza do crime, do trauma e do tempo que é necessário para poder começar a superar esse trauma. Hoje temos esse prazo, esse limite aos 23 anos, o relatório propõe que passe a ser aos 30, ainda assim parece-nos ser manifestamente insuficiente e contribuiremos para esse debate. Apresentaremos iniciativas e acompanharemos outras de criação de mecanismos de apoio psicológico e de acompanhamento aos sobreviventes destes crimes. Proporemos o aumento de financiamento a estes apoios e o reforço de planos de informação e de combate aos abusos sexuais. Proporemos a criação de linhas permanentes de apoio e de serviços dedicados do Serviço Nacional de Saúde. Recomendaremos a articulação com instituições da sociedade civil já no terreno e defenderemos a criação de uma comissão análoga a esta que fez este relatório, multidisciplinar, para alargar o trabalho agora iniciado aos abusos sexuais de menores na comunidade em geral e, sobretudo, à prevenção desse abuso. Estamos conscientes, e ainda bem que assim é, que muitos concordamos, ou quase todos concordamos, com muitas destas coisas que acabei de dizer. Não concordaremos, certamente, em tudo, mas o que devemos às pessoas é, na nossa discordância, devemos às pessoas que deram a sua voz, serenidade e seriedade na consideração das propostas que todos apresentarão nesta Casa. Do lado do LIVRE ficará claro que consideramos a informação e a educação sexuais como uma ferramenta preventiva básica para que as crianças saibam identificar, designar e transmitir aos adultos e para que os adultos saibam o que fazer com essa informação, como acolhê-la e como reagir perante ela, os instrumentos preventivos básicos, dizia, para combater os abusos. Mas a partir do momento em que comecemos pelo que nós, como partidos, como Assembleia da República, como sociedade civil, podemos fazer, teremos também a capacidade moral de ser exigentes enquanto comunidade e de verbalizar aquilo que esperamos de toda a comunidade na sequência deste relatório. Não é a nós, desde logo, que compete o encaminhamento para o Ministério Público de toda a documentação com relevância criminal a que a Comissão teve acesso. Mas cabe-nos dizer que é o mínimo que esperamos. Não é a nós que nos compete, evidentemente, legislar em direito canónico, que não é o nosso, mas é-nos exigido estar atentos para ver se há evoluções nesse domínio, evoluções que protejam os menores e combatam e previnam os abusos, e tirar dessa evolução, ou da falta dela, as devidas conclusões.
independentemente da relação que cada um ou cada uma tem com a Igreja Católica, todos fazemos parte de uma comunidade em que a Igreja tem um papel importante. Um papel que elogiamos, no meu caso, por exemplo, pelas posições em relação aos refugiados. Um papel que temos o direito de criticar também. Um papel do qual todos, ateus, católicos, de qualquer religião ou de nenhuma, temos direito a esperar qualquer coisa. Aquilo que acredito, esperamos todos agora, é consequência. Consequência contra o silenciamento e contra a impunidade. Esperamos capacidade de se entender a sensibilidade pública justificadíssima que se estabeleceu nesta matéria. Capacidade de entender a atenção, a exigência com que todos os nossos cidadãos olham, por exemplo, para a próxima Jornada Mundial da Juventude. E vem nela um momento em que o mínimo que se espera é que seja decisivo no combate a esse silenciamento e a essa impunidade. Capacidade de entender que, tal como todos contribuímos para essa jornada, o mínimo que muitos esperamos é que haja a constituição de um fundo por parte da Igreja para indemnizações, para apoio psicológico, para ações de prevenção, para tudo aquilo que nunca deveria ter acontecido no passado e não pode nunca mais vir a acontecer no futuro. Mas para estarmos à altura da coragem dos nossos concidadãos... Tem que concluir, Sr. Deputado. Concluirei, Sr. Presidente. Não podemos acrescentar silêncio às suas vozes. Mas, acima de tudo, não podemos acrescentar às suas vozes palavras vãs. Muito obrigado.